No Mercado Livre, nós acreditamos que é preciso atuar hoje para o melhor chegar. E que esse futuro melhor já está sendo construído coletivamente, todos os dias, na busca por hábitos mais sustentáveis. Por isso, por meio de uma curadoria especializada, reunimos a maior seleção de produtos com impactos socioambientais positivos em um só lugar, democratizando o acesso a produtos que contribuem para um futuro melhor, com a redução de resíduos, mobilidade baixa em emissões, floresta em pé, produção responsável. Marcas, empreendedores e consumidores em busca de impacto positivo. Um futuro melhor começa aqui. Mercado Livre, o melhor tá chegando. Came from the bottom, going to the top. Future in my head, so you never gonna stop. Life won't stop, so just live it. Follow your heart and all the dreams. Came from the bottom, going to the top. Future in my head, so you never gonna stop. Life won't stop, so just live it. Follow your heart and all the dreams. Palma é natural, sem água, com ingredientes biodegradáveis e nativos do Cerrado. As embalagens são sem plástico e compostáveis. E a cada produto vendido, R$1 é revertido para causas de proteção do Cerrado. Tudo isso na palma da sua mão. Possível eu não.
difícil de ler. Faça a sua parte. Eu sou daqui, eu não sou de Marte. Vem, cara, me repara. Não vê, tá na cara. Sou porta-bandeira de mim. Só não se perca ao entrar no meu infinito partir. Portátil pra quem não tem nada a esconder. Olha minha cara, é só mistério, não tem segredo. Vem cá, não tenha medo. A água é potável, daqui você pode beber. Só não se perca ao entrar passa o mundo inteirinho.
capaz.